Fala galera do nosso canal, mais uma semana aí iniciando nossos treinamentos. Posição de hoje, uma variaçãozinha de birimbolo, partindo da meia guarda, terminando nas costas. Os. Bem galera, estou de guarda passada aqui. A Carla faz a reposição da meia aqui por cima. Eu aproveito o gancho dela, laçando a minha perna, passo por cima do corpo, fazendo o um rolamento em cima do meu ombro. Faço a lateral, estico o corpo dela, coloco outro gancho, ganhando assim as costas. Bem, galera, espero que vocês tenham gostado. Lembrando que a prática da posição aí nos leva à perfeição. Muito treino, muita dedicação. Até a próxima semana. Os.